Venga! Ti lampano ancora! Questo non so nemmeno. Co se vezme za vás? Palace brány, no, mám. A co máš? A no, mi. Vidím, vůn pa. Nunca dá nada, mas né? Você sabe mandar? Vai ali, ó. Deve ser. Vê. Isso. Foi essa que eu mandei. Minha de casta retornou. Lá no Brasil. Só posso presumir que você aplicou seu julgamento em Atlântida. Você disse que proibiu experimentos em humanos. Tudo era mentira. Use isso. Estão fora de controle. Do que está falando? Minhas leis são absolutas e todos devem respeitá-las. Eu assim declarei. Suas leis são totalmente inúteis. Pessoas estão sofrendo sob sua égide e você nem percebe. Ninguém teria a audácia de me desobedecer. Certamente isso é um engano. Você devia acreditar nela, sabia? Juno? Impossível! Você está proibida de entrar na cidade. Guardas! Seus guardas respeitam seus filhos. Quando você nomeou essa híbrida como de casta, seus filhos recorreram a nós. Nem meus filhos aceitariam se curvar para uma belicista! Os humanos vão trazer a guerra, querendo nós ou não, Poseidon. E devem depois do que vocês fizeram? Depois do que eles nos obrigaram a fazer, você diz... Poseidon se preocupa com o Sol e com seu projeto de regeneração solar floral. A catástrofe é iminente. Nisso, concordamos. Mas só há uma catástrofe. A humanidade. Quando eu cheguei, Poseidon me disse que aqui era minha casa. Alguém explica por que estou aqui agora. Que tristeza. Ela é ainda mais humana do que eu esperava. Aita, responda. Com prazer. Em você, temos uma oportunidade. Imagine as possibilidades se duplicarmos sua forma híbrida. Podemos empregar nossa tecnologia e controlar sua final, mente. Não? Podemos usar você para criar a arma perfeita para Juno. Ou melhor, poderíamos ter usado. O experimento do meu marido era promissor, mas após observarmos, concluímos que você é um fracasso. Nossa nova arma é muito mais letal do que você seria capaz de ser. O Hecatonqueros? Aita, você não visse? O Hecatonqueros se levantará. O Projeto Olympus vai aterrorizar o coração da humanidade tão profundamente que eles jamais cogitarão uma revolta. E você vai nomear meu marido para de casta Basileu. De casta, não permita isso. Se eles forem exitosos, será o fim de todos nós. Confie em mim.
Esses dois ficam com você. Eu descubro como impedir o plano deles. É tarde demais. O procedimento já foi um sucesso. O Hecatonquirus está vivo. Não ouve ele se mexendo. Você fez isso no meu laboratório debaixo do palácio? A entrada foi fechada quando eu proibi experimentos com humanos. O que é esse som? Isso é sua arma? Eu vou fazer esses dois pagarem, mas você precisa deter o Hecatonquirus antes que ele mate todos nós. Vá!
Como, vai? Como? Um bicho com de vida. Lá perto da porta.
Excepcional. Você é mesmo a maior de todos os humanos e do meu povo. Onde estão Juno e Aita? Presos, por enquanto. Mas eles não desistem. Se não adianta prender, então coloque eles sozinhos comigo em uma sala. Vou garantir que eles não machuquem mais ninguém. E o que isso provaria? Que você é tão cruel quanto a Juno e o marido dela? Eu não pretendo provar nada. Eu pretendo dar um fim nisso e salvar aqueles que sofreram por causa da sua hubris. Então, no fim, você impôs o seu juízo sobre a Atlântida, afinal. Muito bem, Dicasta. Você ainda tem o dispositivo do Cerbero?
Eu não falei tudo sobre o seu bastão. Ele é uma ponte entre suas duas naturezas. Mas, unindo ele com o poder dos dispositivos que você obteve com o Cérbero e com o Hecatonquirus, nós podemos acabar para sempre com o ciclo de Atlântida. Eu não estava só despertando o meu sexto sentido. Eu liberei o poder para destruir toda a cidade. Em mãos erradas, o bastão teria poder para destruir tudo que existe. É por isso que você, e só você, podia ser sua guardiã. Você mesmo disse. Juno e Aita nunca vão desistir. Eu já vi esses laboratórios e os experimentos deles. Só há um jeito de acabar com o sofrimento aqui. Destruir este lugar. Eu acho que sei onde devo ir. O único desejo era ter tido mais tempo para aprender com você. Talvez eu tivesse aprendido a ser mais humano. Guardiã do bastão, suas provações acabaram. Voltamos para a sala do trono. Conte-me, agora que você viu o destino de Atlântida, como você se sente? Com o bastão, eu tenho o poder de destruir uma cidade inteira. E é por isso que você recebeu a habilidade de controlar esse poder. Só em suas mãos é que o poder destrutivo do bastão permanecerá oculto. Então, o que foi tudo isso? O que você vivenciou são ecos de memórias. Distorcidos, mas não menos reais. Memórias de quem? Dos Isu. Algumas minhas, inclusive. Na minha época de Dicasta, eu tentei levar equilíbrio para Atlântida, mas não bastou. Você? E agora você. Estou pronta para ir. Você está? Estamos conectadas, afinal. Você viu Perséfone governar pela ordem, Hades pelo caos, e até provou o gosto de governar pessoalmente em Atlântida. Foi um desastre. Você viu que nenhum caminho leva um guardião ao poder. Pelo bastão, você tem a habilidade de deixar este mundo de joelhos. Mas seu papel não é esse. Sua força deve ser usada para conter o poder do bastão, para protegê-lo, guardá-lo.
Minha mãe uma vez me disse que eu fui enviada pelos deuses para proteger o mundo. Dei minha palavra a ela. E agora, dou a você. Quanto à sua palavra, herdeira das memórias. Você deve acordar e se redimir antes que seja tarde, ou você é quem vai despedaçar este mundo. Agora acorde! O ser invasor encontrou você. Acorde! Agora! Falando sozinha, Leila. Claramente o artefato nisso teve um efeito e tanto. Você está enlouquecendo. Senhor Beck, você enfim apareceu. Que impressionante. Eu sabia que só você poderia acabar descobrindo este lugar. Mas você saiu da Abstergo antes de receber esta missão. Sigma 6 descobriu fácil quando você grampeou nossa comunicação. A gente sabia que era você. Correto. Você só não sabia que eu já estava ouvindo há bem mais tempo. Desde quando você achou o livro de Heródoto, o qual deve ter roubado das pesquisas dos Templários. Você mesmo ia arrumar Otso? Isso acabou. De fato. O mundo lá fora está chegando ao seu inevitável fim. Não vai mais importar de qual lado você está. Vamos! Entregue o bastão. Importa sim. Eu sempre serei uma assassina. E se você quer o bastão, você vai ter que tirar ele de mim. Primeiro Vitória. E agora eu? Admita, você não controla o poder do bastão. Quer saber o que eu mais gosto nesse bastão? Não se vanglorie. É a... imortalidade. Mesquinha, até o fim. Para mim, Sr. Beck, tanto faz você vivo ou morto. Só quero você fora do meu caminho. Aceite. Os Templários perderam. Alter 2, responda. Atlântida foi comprometida. Minhas pernas. Aletheia? Aletheia! Ah, Leila, pense. Seu comunicador está quebrado. Como pedir ajuda? Desculpa por não ter te escutado. Eu não estava com você quando precisou. Está lembrada da noite que você fez o jantar? Mal ter dito que você não sabe cozinhar. Se eu soubesse que isso aconteceria, eu nunca... Por favor, me dê um sinal. O seu fone.
Alguém está me ouvindo? Victoria! A gente vinha tentando achar um jeito de forçar a comunicação. Perdemos todos os sinais vitais e aí... Alana, sou eu. Leila? Como? Esse é o canal da Victoria. Onde ela tá? O que tá acontecendo aí embaixo? Você terminou as provas? Sim, temos o bastão. Eu terminei as provas, mas... Isso é incrível! Um genuíno artefato Isu sob o controle dos assassinos. Isso muda tudo. Eu não estou no controle, Alana, e nada mudou. Otsuberg é o intruso. Ele está na sala do trono comigo. Eu vou explicar tudo, mas os templários sabem o que estamos fazendo e estão atrás de nós. Eu preciso que você me tire daqui. Com você? Você está bem? Nós lutamos. Ele desmaiou, mas está estável. Não me obrigue a ir olhar para ele, por favor. Você não matou ele, não é? Não. Ele está vivo. Aguente firme, Leila. Estamos chegando aí, mas pode levar um tempo. O que você vai fazer? Até vocês chegarem, eu vou voltar para o ônibus. Tem muitas pessoas para quem eu tenho que dizer adeus. Acabou? Será que acabou? Que faltou duas missões. O load demorado.
adamante para forjar outras armas da Liga Leite não podem ser encontradas em arquivos de respiratório. Espero que não seja isso aqui. Vamos.
supositório. Como é que é, poxa? Melhor eu me esconder. Minha mãe chamou, foi pra almoçar? Tô comendo?
Vamos lá então, mano. Vamos lá.